Lauriela, consegues fazer pedido para entrares? Olá, sejam todos bem-vindos. Hello, sim, ok, por favor. Jesus. Olá! Olá! Eu Estás acho que tão aquela linda! está super forte. Eu espero que ela fique melhor. Pronto, acho que agora deu. Ok. Então, tudo bem? Estás tão Tá linda! tudo. Obrigada, Maria. Tu também. Obrigada. Olha, eu não sei. Acho que houve aqui um lapsozinho aqui na minha make-up. Eu não sei o que aconteceu. Não sei se é por causa da luz ou os pincéis que eu usei, como os meus foram lavados. E houve aqui uma mistura. Não sei. Eu acho que ela está me sentindo um pouquinho estranha, mas pronto. Ah, tá linda, que isso? Eu sei, estou muito estranha, sério. Então, está tudo bem, seja bem-vinda e muito obrigada por Obrigada. teres aceito o convite. Obrigada. Obrigada eu por teres feito o convite. Fiquei muito feliz por teres feito. Já há um tempinho que não falava do mundo Miss, mas é bom voltar aos tempos. Exatamente, é importante falarmos um bocadinho sobre a trajetória e a experiência em si que se É. vive tanto no concurso nacional como internacional, porque muita gente não sabe o que é que se passa, principalmente no concurso internacional. É Depois das verdade. candidatas regressarem ao país, né? Há sempre a necessidade, muitas das vezes, das pessoas, ou curiosidade das pessoas saberem o que é que aconteceu, mas isso infelizmente não é dito. Então, esta plataforma é precisamente para tentarmos aqui esclarecer alguns pontos e as misses em si darem o seu testemunho, né? Ou explicarem um bocadinho do que é que aconteceu no concurso internacional. Eu estou a ouvir, estou a tentar mudar a luz porque acho que better assim. Eu acho que está. Ai, meu Deus, eu estou bem estranha, sério, eu não sei, mas pronto. Não, não faz nada. Perfeita, sempre. Então, nesta live nós vamos falar de tudo que aconteceu desde o princípio, né, da tua jornada sobre o Miss. Tu começaste como Miss Cabinda, Miss Cabinda. participaste do Miss Cabinda e depois do Miss Angola e a seguir foste para o Miss Universo. Então eu queria que explicasse um bocadinho como tudo isto começou. Começou. Se alguém incentivou-te a participar, tipo familiares e amigos, ou nem por isso, ou foi uma iniciativa tua? Por acaso, uma história um bocadinho engraçada, eu considero engraçada, porque normalmente os pais nunca querem que nenhuma filha tenha contato com concurso de beleza, exposição corporal. Mas eu tinha uma viagem marcada para Portugal, entretanto, e na viagem de carro para o aeroporto com o meu pai, ele perguntou-me: mas tu vais fazer agora 18 anos? És tão bonita, tens tanto jeito para a moda, já tentaste para o Elite, nunca pensaste em participar para o Miss Cabinda? E eu: ai, não acho, eu não me vejo como Miss, eu vejo muito mais como modelo, mas vou pensar. Entretanto, quando cheguei a Portugal, eu fiz tipo meio que um quiz com as minhas primas a perguntar: olha, o que é que vocês acham? Devia participar? Não devia? E elas: vai, força, vai com tudo. E eu: ok, eu vou tentar. E quando eu voltei de viagem, foi o que eu fiz. Fui participar no Miss Cabinda, entretanto, e olha, tive sorte, foi só vencer. É verdade, claro, porque tens o perfil, então eu acho que é difícil esta iniciativa a partir de um pai, É é mais verdade. as mães, tias, coisas do género. É verdade. E foi o teu pai que incentivou-te a participar.
foi ele. Daddy, eu sei que não estás a ver, mas está aqui a minha mãe, portanto. E fez ele muito então... bem. Não, depois pode ver, depois pode ver no YouTube. Relativamente à Cabinda, tu sempre viveste em Cabinda? Sempre. Vivi desde que nasci até os meus 18 anos. Eu só saí de lá com 18 porque o meu pai teve que se mudar, teve que ir para a capital, entretanto, e eu fui com ele porque eu também quis fazer a faculdade. Okay. Então foi essa mudança drástica. Okay. Só, mas do resto eu vivi sempre, sempre, sempre em Cabinda, na minha okay. terra. Então tu falas fiote, nesse caso. Quem me dera! Mas na apresentação das missas tu falaste fiote, porque falei, Cabinda, obviamente. Falei. Porque o meu pai fala fiote, a minha avó da parte paterna fala fiote. Então eles mandaram áudios sobre o que eu tinha, traduzindo tudo o que eu tinha que dizer. Okay. E eu lembrei-me daquilo, foi memorizar até chegar ao dia e vai ser só. Ao público. Ok. Mas e eu não foi? Sei. Ainda te lembras, pelo menos? Ainda te lembras de como é que foi? Eu lembro-me do princípio que é Botiano, Beno Bosso, Mino, Liginiani, Lauriela Martins, Cabinda. Uau! Muito bem! E relativamente ao teu reinado como Miss Cabinda, como é que foi? Qual é a causa que abraçaste como Miss Cabinda? Eu, como Miss Cabinda, já trabalhava com a mulher rural, entretanto, mas eu lidava com um bocadinho mais do lado da violência doméstica, não trabalho. Então, foi trabalhar realmente só com a mulher rural, desde o Miss Cabinda até o Miss Angola. E no Miss Cabinda eu foquei-me nisso. Só que o problema é, nós, como Misses provinciais, nós não temos assim tanta visibilidade, nós não temos assim tanto apoio, então Exato. foi um bocadinho difícil eu realmente ter algum tipo de trabalho. Mas na minha cabeça, a minha intenção era essa, apesar de não ter tido muita oportunidade, mas foi nisso que eu quis trabalhar, pelo menos. Ok. E durante quanto tempo desempenhaste o papel de Miss Cabinda integralmente? Ui, eu acho que 3 anos, acho que foram 3 anos que eu me escabindo, ou 2 anos e meio. Porque também tivemos muitos problemas em fazer o concurso a seguir, depois de mim, então acho que ainda fiquei com a coroa um tempão, A tal como na Miss sério. Angola. Três Acho que foi anos, quase olha, eu nada. estava quase a chegar, ou seja, porque eu fiz 4 anos com a coroa. Sim. Então quase que estaríamos equiparadas nesse É sentido. verdade, é verdade. Acho E que tens estás alguma, nada. e tens algumas referências ou seja, no Miss Cabine, entre as Misses Cabine, tens alguma referência? Olha, referência assim, eu não tive nenhuma, porque eu já disse, eu não era conectada ao mundo Miss de todo, de todo. Ok. Modelos, ok, moda, ok, mas Miss, quase nenhuma. Eu, Ok. entretanto, conheci a Zuleika e quando ela participou, eu também fui ao concurso com os meus pais, ainda era tipo mais nova, claro, óbvio. Era mais nova que ela e quando eu vi, realmente chamou uma atenção de certa forma, mas eu depois fiquei, ah, não, mas eu tenho vergonha, não teria coragem. Entretanto, se fosse falar de inspiração, seria ela, de ter visto como Miss, mas Ok. de resto eu não tinha contacto nenhum, nenhum. Ok. E como é que te sentes fazeres parte deste time de três mulheres mais bonitas de Cabinda que arrebataram a coroa do Miss Angola? Fico feliz, óbvio, é enaltecer a beleza da minha província, porque vamos dizer o que é, não é? E é uma mais-valia sempre, nós chamamos a atenção de qualquer forma. E nós sabemos que a beleza angolana, em geral, é só de deixar todo mundo de queixo caído. Então é sempre bom fazer parte, é um orgulho. Ok. E como sempre viveste em Cabinda, né? Depois tiveste que ir para Luanda aos 18 anos, participaste do Miss Angola com 18 anos, Com certo? 18 anos, com 18 Ok. anos eu E participei. foi difícil para ti, tipo, essa mudança repentina e depois teres que participar no Miss Angola e te integrares com as meninas de outras províncias e estar ali em Luanda propriamente? Foi muito, eu vou ser completamente honesta contigo, Sim, foi claro. muito difícil para mim porque eu era muito Maria Rapaz, eu não era muito apegada ao que era maquilhagem, ao que era arranjar-me. Então foi uma mudança muito drástica. Eu comecei
a participar do Miss Cabinda já foi uma mudança muito grande. Eu tive que praticamente repaginar-me da cabeça aos pés. Yeah. E, entretanto, ir para o Miss Angola e enfrentar mais candidatas completamente mais experientes também, com idades diferentes, com um corpo completamente diferente do meu, acabaria de fazer 18 anos. E eu estava ali naquele mundo, tipo, o que é que eu estou aqui a fazer? Houve imensos momentos em que eu quis desistir e disse, não, eu não estou para isso. Eu acho que elas são muito mais bonitas do que eu. E, entretanto, olha, foi sempre o apoio da minha família, o apoio de amigos. Isso é que foi muito importante para mim, porque não foi fácil. Não foi fácil. Essa mudança drástica aos 18 anos, eu praticamente saí de menina para mulher em menos de uma semana. Em menos de uma semana. Imagina. Imagino. E como é que foi a tua recepção? Depois de vencer o concurso Miss Angola, como é que foi a tua recepção em Cabinda? Já, tipo, tu sais de Cabinda como, supostamente, porque já vivias em Luanda, né? Sim. Voltas para Cabinda e participas do concurso de Miss Cabinda. E vais para Luanda, participas do Miss Angola e vences o concurso. Regressas para Cabinda como Miss Angola. Como é que foi? Imagina a alegria da minha avó. O que é eu chegar de... Eu vou, os meus pais, entretanto, o meu pai foi cresceu numa aldeia, a minha avó ainda vive nessa aldeia, no Chinfuca. Então eu chegar lá, eu cresci também lá, naquele meio que é tão bom, no meio da minha família, e eu chegar lá com aquele título de Miss Angola. É um foi uma grande satisfação, imagino. A satisfação é enorme. O medo e a responsabilidade também. E poder chegar e dizer à minha avó, olha aqui o que eu trouxe para ti. Uma coroa e uma faixa. É verdade. Ela ficou muito feliz, muito feliz. Todo mundo ficou. Eu acho que naquele momento eu trouxe um bocadinho também da atenção da minha família para este mundo. Okay. E deste mundo para a minha família. Exato. Então foi um exchange de informação que vale sempre a pena. E o orgulho. O orgulho nos olhos das pessoas é uma coisa que não é... paga de todo. Claro, claro, sem sombra de dúvida. E quais são as memórias que tu tens do Miss Angola? Da gala, do confinamento em si? O confinamento, eu vou dizer que foi um bocadinho difícil. Para mim, que era tipo o facto de ter que acordar cedo e estar arranjada e ter que lidar com as outras meninas de modo a que nunca ninguém olhe para ti, porque a partir do momento que eu cheguei, eu senti que eu ali era uma ameaça, eu era tipo um alvo a abater. E ainda por cima, eu fui das últimas a chegar à casa. Também. Então foi eu chegar também. Também. Porque também isso aconteceu com a Volmara, na verdade. Eu fui das últimas pessoas a chegar à casa. E eu acho que quando eu cheguei, estavam todas elas sentadas numa mesa a jantar. Exato. Eu cheguei e eu, olá, boa noite. Então eu comecei a sentir assim, os olhares meio a divagarem, tipo, é um alvo a bater. E a partir daquele momento tu sentes, ui, vamos lá manter um bocadinho a calma. Então eu fui me contendo um bocadinho, fui ficando no meu cantinho, fui tentando passar despercebida, mas acho que foi o meu erro. Eu não devia tê-lo feito, mas quando eu me soltei foi... Ok. Fluiu. Então, fluiu. Naturalmente. Fluiu. E em relação à gala, tu já estavas à espera desta eleição, desta classificação? Ou tinha algumas meninas que olhavas, que dizias que elas são fortes e que se calhar serão elas as escolhidas, podemos assim dizer? Ou tu tiveste aquela firmeza, estavas consciencializada que não estou aqui para vencer, vou arrebatar esta coroa e daqui não saio sem ela. Não. Confiante, de certa forma. Não, eu nunca fui assim tão competitiva. Otimista. De certa forma, dizer eu vou levar a coroa, não. Tanto que eu, no dia anterior ao concurso, eu disse à minha mãe, mãe, é assim, eu sou de primeiro lugar, segundo lugar, eu já fico feliz. Yeah. Foi ótima a participação, porque eu contava que a minha segunda dama, que foi a Irmelinda Matos, eu achava que ela seria a Miss Angola. E eu, primeira dama, e entretanto a Eliane seria a segunda. Okay. Eram as três fortes que eu olhava e eu dizia, vai ser assim. E entretanto foi um resultado completamente inesperado, mas estava lá eu como Miss Angola. Mas eu não tinha noção nenhuma. Eu lembro-me de... A primeira dama foi a Malange ou é a segunda? Sim, a primeira foi a Malange. Sim, porque todos estavam a torcer entre Cabinda e Malange. Houve aí uma grande
digamos, disputa, no bom sentido, entre Malásia e Cabinda. Eu lembro-me perfeitamente da eleição. E quanto ao projeto social, levaste o teu projeto social como, ou seja, de mulher rural, de Cabinda para o Miss Angola propriamente? Trabalhaste com este projeto? Sim, trabalhei com o mesmo projeto, porque eu queria trabalhar com qualquer coisa que fosse realmente ligada ao meu meio, que me dissesse respeito. E a mulher rural está presente na minha vida desde pequenina. Então, olá, Nusha! Seja bem-vinda! Não podia esconder isso, não podia trocar. Então eu queria realmente alguma coisa que me dissesse alguma coisa, que me tocasse ao coração. Não queria trabalhar com... Ok, eu trabalhei tal como todas as outras, com o Instituto da HIV-Sida. Mas o meu foco seria um trabalho que realmente me movesse, que não fosse só escolhida ao calhas. Okay. E eu escolhi a mulher grande. Ok. E qual foi o momento alto da tua, das ações sociais que fizeste? Olha, uma visita ao Bengo. Okay. Eu adorei. Foi até com o Instituto Luini, com a okay. Fundação Luini. E foi lindo, lindo, lindo. Eu acho que eu chorei horrores. Eu chorei horrores, eu sou uma mimosa, eu chorei horrores, porque nós conhecemos pessoas que supostamente têm tão pouco, mas conseguem ser tão felizes com aquilo que têm, exato, dão tanto valor, e é tu chegares com uma caneta, nós queremos, pronto, uma casa, e eles com uma caneta vão amar-te para toda a vida. Eu ali eu só senti demonstrações de amor puro. Então, para mim foi o auge dos meus trabalhos sociais, todos, estar ali perto daquelas crianças, perto daquelas pessoas que dão-te um outro sentido para a vida. Eu fiquei completamente encantada, completamente encantada. Imagino. E como é que foi a sua preparação para o Miss Universo? Ui, foi um bocadinho difícil, digamos assim, porque nós precisamos de alguém que entenda de passarela, nós precisamos de alguém que entenda de maquilhagem, nós precisamos de alguém que entenda de cultura geral para nos ensinar mais do que nós já sabemos. E nessa altura foi uma altura em que tínhamos eleições, tínhamos problemas, então foi tudo virado para tudo que era canto, menos para realmente o meu foco, foco, foco. De transformação para uma melhoria para o Miss Universo. Mas eu trabalhei muito, a Janaína, que é a diretora, apoiou-me muito, fizemos das tripas o coração e, olha, conseguimos transformar um momento que foi difícil numa coisa que transformou-me completamente. Eu acho que eu fui para o Miss Universo completamente preparada. Já não era aquela Lauriela do Miss Cabinda, nem um bocado. Exato. Então, eu devo dizer que foi uma altura difícil, mas que ajudou-me a crescer imenso, imenso. E eu melhorei imenso também. Ok. E quando chegaste ao Miss Universo, tiveste alguma dificuldade em te integrares com as meninas que participaram no mesmo ano que tu? O Miss Universo é uma competição renhida. Deixa dizer que é uma competição que não é para fracotes. É que tu chegas lá e as meninas realmente vêm como uma ameaça e elas realmente vão te deitar abaixo de qualquer forma, seja por exclusão, porque é assim, latinas, grupo de latinas, africanas, zonas africanas, as europeias, zonas europeias, exato. Então vai criando assim um grupo muito fechado, muito renhido. E nós, africanas, somos mais tímidas, obviamente. Exato. E no meu ano, eu sei que quase ninguém acredita nisso, mas quase todas nós já sabíamos quem seria a Miss Universo. E estava no grupo das africanas, óbvio, que foi a Demi. Exato. E nós notamos que era ela. O brilho era diferente, completamente diferente. E pode até ser diferente no teu... até ter sido diferente no teu ano. Mas no meu ano, nós já sabíamos que ela seria, porque pelo Ibope. Porque as pessoas já investiam muito na imagem dela, a própria equipa afeiçoou-se muito a ela de uma maneira diferente, que pelo menos eu e a minha companheira de quarto me notaram, notando que há aqui qualquer coisa que ou vai ser a Miss Universo ou vai ser de alguma coisa por popularidade. E no meu ano tinham muitas. Mas assim, o que é isto no Miss Universo? Sim. Digamos, entre aspas, favoritismo do tipo... E há completamente, As latinas, principalmente, têm um público que vai ali com tudo. Mas eu pergunto especificamente da parte da organização.
do Miss Universo. Sim, mas era isso que eu ia dizer, por exemplo, sim. As latinas. Elas têm um público enorme. Então, a própria organização já faz com que elas tenham um outro tipo de abertura, um outro tipo de protagonismo no concurso. Porque nós chegamos ali e perguntas na página do Miss Universo, quantas vezes tu viste a Miss Angola, ou a Miss Nigéria, ou a Miss Portugal? Exato. São sempre tu as notas. Latinas em destaque. Tu notas, porque realmente isto é tudo, é marketing, é tudo negócio. Exato. E nós temos que ter noção que eles também ganham com esse tipo de abertura para o público. Uhum. E é óbvio que Angola, quantas vezes a Angola votou para uma Miss? Quantas vezes a Angola deu esse bop para uma Miss? Então, exatamente, eles querem essa imagem, eles, exato, querem essa abertura. E é óbvio que eles vão procurando quem, exatamente, tem, quem dá mais. Exatamente. Sabe? É muito fácil pensar nisso e associar logo que é... Se o povo angolano abrisse mais, apoiasse mais, votasse mais, se empenhasse mais, eu acho que a Angola teria chegado bem mais longe. Eu acho que sim, eu acho que sim. E como é que foi a tua amizade? Como é que vocês construíram a amizade entre tu e a Mona Lisa? Olha, nós somos as duas parceiríssimas. Nós tínhamos, na altura, histórias de vida parceiríssimas, se bem que agora mudámos muito, mas nós, na altura, identificámos muito uma com a outra. Uhum. Eu cheguei primeiro, entretanto, ela chegou no dia a seguir, e quando ela chegou, ela estava a falar ao telemóvel com a mãe, eu entro para o quarto e eu... Olá! Foi logo. Eu comecei logo a falar com a mãe dela, ela começou a falar comigo. Criamos ali um laço de amizade que não existe em lado nenhum. Em lado nenhum. Imagino, porque assim, eu tive a oportunidade de ver algumas lives, não sei, algumas ou alguns, não sei se digo isso no género feminino ou masculino, mas eu vi algumas lives que ela fez, ou algumas entrevistas que deu, e falava muito sobre ti. E dizia que a Lauriela é um amor, porque ela tipo estava sempre em cima de mim, mas em cima e tu estavas sempre em cima dela, mas no bom sentido, do, sim, tipo, acorda para a vida, estamos aqui para arrasar e tudo mais. E ela diz que hoje, até hoje, tem uma grande consideração por ti. Tens alguma coisa para falar sobre isto? É incrível que nós às vezes cruzamos com pessoas que realmente deviam entrar para a nossa vida. E a Mona, quando entrou para o Miss Universo, ela não sabia falar muito inglês. E eu, pelo menos, já falo fluente, aprendi sozinha. Uhum. Mas ela ainda tinha dificuldades com isso. Uhum. E então, a interação dela com as outras candidatas dependia de mim. Eu ficava ali como meio que tradutora e amiga. Então, eu ajudei-a muito nisso. E eu acho que ela também ganhou um carinho muito grande por mim, por esse lado. E eu acho que a nossa amizade veio muito disso, é nós vermos aquela irmandade, aquele companheirismo numa altura em que nós devíamos estar a competir uma contra a outra. E uma coisa que nos marcou muito foi o facto dela, por exemplo, ter passado para o top 16. Uhum. E eu não passei. Exato. Mas, entretanto, nós nesse dia sentimos que havia pessoas ali no meio que, uhum, achavam que a nossa amizade ia meio que ser a parte. Naquele momento, mas não, mal ela saiu do palco, a primeira coisa que eu queria era tipo abraçar-lhe e dizer: olha, vai pôr o fato de banho, corre, deixa-me esses zebes definidos, põe esse salto e vai lá arrasar, porque pelo menos a coroa tem que ir para o nosso quarto. Yeah. Então é essa força que nós às vezes não sentimos lá com muitas, nem de todas, exato, porque há algumas que chegam lá mesmo para pontapear. Exato. Mas é isso. Então, a nossa amizade foi muito baseada nessa irmandade e nesse companheirismo e darmos força uma à outra. A Mona é um anjo, é um anjo. Nós tínhamos planeado tanta coisa juntas, mas infelizmente o mundo dá voltas. Uhum. Mas hoje em dia nós ainda temos grandes planos de nos encontrarmos e revivermos, okay, essa amizade outra vez. Okay. Ela é um anjo. Muito bem. O que tens a dizer sobre a classificação da Miss China, de Tijuana? Olha, ela foi a nossa zebra. Porque ela nos ensaios, ela era muito, muito no cantinho dela, estava quase sempre sozinha, muito calada, mas quando ela punha os pés na passarela, ela nasceu para aquilo. Então, eu acho que a visualização dela partiu muito disso. Ela mudava de atitude completamente, ela era sassy, completamente bossy. Estava ali para mostrar que ela queria ganhar. Okay. E então a entrada dela foi um choque para nós, porque pronto, ela era muito boa. Para todos nós que estamos assistindo.
todos nós. Ela era muito boa. Ninguém estava à espera. Ela era muito boa em passarela, mas entretanto nós não achávamos que ela pudesse ser das melhores ou que tivesse realmente uma capacidade tão grande para chegar ao top 16. Uhum. Quando ela entrou, foi um choque, mas ao mesmo tempo foi tipo... Foi um estalo de luva branca para muita gente que não contava que ela entrasse aí outra vez pelo favoritismo das outras e achar que as outras é que são as perfeitas. Uhum. Então foi um estalo de luva branca que nós adoramos. Foi tipo, go China! Devido a esse favoritismo da parte, ou seja, da organização do Miss Universo quanto a Dani, em algum momento sentiste que ela mostrou assim um tipo de comportamento diferente, ou seja, estar convencida do tipo, estou a ter a organização está do meu lado, então sim. Eu tipo, vou me sentir poderosa aqui, ninguém passa por cima, sou a dona de... Eu não diria que ela teve esse comportamento, porque em todos os momentos em que eu falei com ela, ela sempre foi muito humilde, sempre muito simpática. Mas eu não vou dizer que ela punha essa barreira. Uhum. Mas a partir do momento que tu estás confortável com um spot ou sentes-te confortável, nem precisa ser pela equipa. Uhum. Mas a partir do momento que tu sabes que tu estás bem nessa posição, tu meio que mantens uma barreira com as outras pessoas. Tu estás assim, opa, eu já estou aqui nesse sítio, então não tenho que me preocupar com o resto. Então ela nunca foi de falar muito com toda a gente, sempre foi muito no cantinho dela também. Mas aí está, pode ser ou pela organização ou pode ser só uma pessoa que está muito confiante daquilo que foi ali fazer. Então ela não era realmente de falar com toda a gente, mas era simpática, então não tenho nada a falar se foi pela equipa ou não. Mas ela realmente tinha uma mini barreira no que tocasse a convívios, digamos Ok. Eu vi a tua, ou seja, a apresentação nas preliminares e tu veste muito bem. Muito mais em relação a Demi, porque a passarela da Demi é muito duvidosa, digamos. É muito duvidosa. E eu, na verdade, estava à espera, todo mundo estava à espera de alguma classificação, né? Infelizmente, não conseguimos. Tens alguma coisa a dizer relativamente a isto? Achas que falhou alguma parte, tanto da Angola ou mesmo de ti? Olha, eu não ponho culpas na organização nem no Comitê Miss Angola, porque as pessoas não sabem, mas uma semana antes de eu ir para o Miss Universo, eu perdi uma pessoa muito querida, um grande amigo de família dos meus pais, que me viu crescer, que eu tive ainda nessa uma semana, um dia antes da pessoa falecer, eu tive com ela, bem. Então, foi um choque muito grande para mim. Então, eu fui meio desestabilizada emocionalmente, mas, entretanto, fui com muita garra, com muita vontade de fazer as coisas, mas... Eu vou confessar que eu fui afetada psicologicamente, então eu ficava muito quieta no meu canto também muitas vezes. Eu tomava um pequeno almoço e às vezes preferia estar só com a Mona na conversa, assim um bocadinho mais íntima, porque realmente eu não estava bem. Eu tinha perdido uma pessoa muito querida. O que eu menos queria algumas vezes era conviver. Exato. Mas isso eu não diria que isso influenciou em alguma coisa, porque no treino geral, no último treino, que é mesmo como se fosse o concurso completo, eu tinha passado para o top 16, entretanto os meus pais ficaram super felizes porque pelo menos conseguiram filmar isso. Okay. Apesar de não ter sido real, mas eu passei, sim, entretanto, nos treinos. Uhum. E deu-me uma outra esperança para que no concurso eu realmente passasse. Exato. E é incrível que quem viu o concurso, viu que na altura em que chamavam pelas candidatas, parecia que o cameraman queria me dar assim, tipo, um ataque do coração. Que ele passava mil vezes na minha cara, mil vezes em mim, o que foi vai ser agora? E nada. Sim, porque por norma, quando vão chamar, ou seja, nos ensaios, já sabem, eles fazem já as marcações dos lugares onde cada uma fica. Sim. E no dia da eleição, eles focam diretamente a pessoa que passa para, ou seja, para os tops, né? Exato, eles já sabem tudo, então eu Exato. Treinei e eu. Vai ser agora, vai ser agora.
apesar de estar com uma avalanche de emoções dentro de mim, mas olha, eu disse, vai ser agora, eu vou tentar, eu vim aqui para isso. E tio, estás ali, por favor, vigia. Os teus pais foram? Vocês que os teus pais estavam? Sim, os meus pais estavam lá comigo, presentes, deram muita força depois de eu ter chorado. Mas foram muito importantes. Mas achas que faltou mais apoio neste sentido? Porque, por norma, nós vemos nos concursos de beleza, né? Várias candidatas convidam ou então surgem os clãs, posso assim dizer, que apoiam vivamente, né, as suas candidatas. Achas que sentiste em algum momento uma pequena falha nesse sentido? Que gostarias que tivesse mais pessoas a apoiarem-te, pelo menos? Ah, sim, completamente, completamente. Eu apoio, eu pelo menos senti que as pessoas apoiavam, que realmente queriam também a coroa, que estavam a sonhar ali comigo. Mas nós não podemos só sonhar, nós temos que lutar para ter aquilo. Exato. E as pessoas, apesar de mandarem muitas mensagens a apoiarem, nós ali precisamos de votos, ali precisamos de visibilidade. E eu senti até de pessoas de outros países. Eu entrei em vários tops dos missólogos e isso tudo. Eu entrei em quase todos. Então eu esperava que pelo menos o meu público tivesse ali para dizer: ela entrou para o top, todo mundo está a ver isso, então vamos votar. Vamos trabalhar para que ela entre. Entretanto, não houve isso. Então, o que é que nós podemos dizer, né? São coisas que acontecem. Enfim, acontecem. Quanto a Angola, estamos a falar agora de apoios, não é? O que é que achas que deve melhorar? Ou qual é o teu ponto de vista, ou qual é a tua sugestão quanto ao apoio às missas? Eu acho que o que devia mudar é ter um bocadinho mais de informação. Porque eu acho que se as pessoas estivessem informadas de onde devem votar, como devem votar. E é óbvio que, infelizmente ou felizmente, a nossa economia não é como muitas outras. A nossa abertura online também não é como muitas outras. Então, exige um bocadinho mais de paciência. Mas eu acho que se nós começarmos agora, daqui a pelo menos 5 anos, o nosso patamar online vai estar completamente diferente. E as outras missas que vierem não têm que sofrer com a falta de informação que nós sofremos, sabes? Exato. E pode ser tudo completamente diferente. Então, eu acho que é isso. É começarmos agora, para daqui a uns aninhos podermos estar diferentes. E precisamos de informação e abertura online. É isso que nós precisamos. Exatamente. Porque é muito importante quando vemos os internautas a comentarem, a falar sobre uma determinada candidata, né? Sentem-se, de certa forma, apoiadas. E é isso que falta muito no povo angolano. É, e a Miss, quando chega lá, tipo, todas as candidatas estão a receber apoios dos seus compatriotas, podemos assim dizer, e tu lá, como angolana, simplesmente, ok, estou aqui, nem sequer uma bandeira eu consigo ver na plateia. E isso é muito complicado, de certa forma deixa a pessoa um pouquinho triste, podemos assim dizer. Porque eu sinto que quando a Leila ganhou, trouxe visibilidade para a Miss. Para o mundo Miss, óbvio. Exato. Mas quando ela ganhou, e só quando ela ganhou, é que as pessoas sabiam quem ela era, quem era a Miss Angola. Angola, exatamente. O que era o Miss em Angola. E imagina, ela foi a vencedora e só descobriram depois de ela ter a coroa na cabeça. Eu acho isso uma completa desilusão para o nosso povo angolano, pelo menos. E não digo isto por mal, porque todo mundo tem mais o que fazer, mas se realmente sonham com isso, ou pelo menos os interessados nesse mundo, deviam realmente dar-nos esse apoio um bocadinho mais. Darem-nos essa visibilidade um bocadinho mais. Porque realmente é difícil estar lá e ver. Quando chamam Filipinas e é quase o público todo. O público e depois todo. Angola. Ninguém. Os meus pais de bandeira, diretora de bandeira. E todo mundo a gritar, sincera, mas porque conhecem, porque envolvem-se nisso. Angolanos ali naquele meio, quase nenhum. Quase nenhum. Quase nenhum, infelizmente. É verdade. Prontos. Vamos passar agora em algumas questões. Eu chamo dessas questões do top mais. Conhecermos mais o teu lado intimista e tal. Prontos. A primeira pergunta. Tu saltas da cama ou fazes ronha?
por norma? Faço ronha. A minha mãe tá aqui a ver, ela nem pode deixar mentir. Adoro caminho, adoro estar no meu cantinho quieta, na preguiça. Desculpa, meninos, eu não sou prendada. Assim tá. Ok. E por norma, não acordas disposta? Olha, eu sou uma morning person, por acaso. Eu adoro, eu acordo e já estou feliz. Então, eu sou completamente ok. Eu acordo e se me mandares fazer alguma coisa, já estou bem disposta. Acordo bem disposta, sempre. Ok. Manhã ou noite? Noite. Tens mais recordações dos anos 90 ou 2000? 2000. Mais 198. Ok. Ok. O que não falta na tua carteira? Gloss. Tenho sempre gloss na carteira. Ok. Cães ou gato? Gato. Bufinhas, o meu gato está aqui a comer ao meu lado. Eu até achei que vocês estivessem a ouvir. Prefiro gatos. No prato, por norma, misturas tudo ou separas? Misturo tudo. Mais vale prevenir ou remediar? Prevenir. Chuva ou frio? Chuva. Ginásio ou ar livre? Desculpa, não percebi. Ginásio ou ar livre? Ar livre, completamente. O concerto mais marcante da tua vida? Sara Tavares, também foi dos poucos que eu fui. Seria o da Sara Tavares. Ok. A coisa mais parva que já te disseram? Tens cor de mobília. Ok. Três cantores fora de ser. Anselmo Ralph. Dua Lipa. Quem mais? Rihanna, pronto. Os meus três agora. Ok. O conselho mais sábio que já te deram? E agora, a pensar, já recebi tantos, mas eu vou dizer que isto não foi bem um conselho, mas eu li em algum sítio que a partir do momento que tu sabes o teu valor, a vida torna-se mais fácil. Então, ai, já seria isso. Que bom. O dia perfeito para ti inclui? Sol, praia, família e amigos. E uma caipirinha. Ok. Um ou dois beijos? Dois. O amor de estimação para ti? Um amor, um xodó. Um xodó. Quem seria? Bufinhas? Pode ser uma bufinhas? Ok. Porque sim, não vou dizer pessoas, mas. Sim. Fica o bichinho. Meu gato. Ok. Uma mania. Teimosia? Quer dizer, mania de jeito? Sim, sim, sim. Sim. Tenho sempre a mão no nariz. Ok. Estou sempre assim. Por causa da rinite. Ok. Se a tua vida fosse uma frase, seria? Se a vida te dá limões, faz uma limonada. Faz uma limonada. Adoro. Podem chamar-te de tudo menos... Lu, Laurela, ninguém acerta no meu nome. Quer dizer, podem me chamar tudo menos errarem no meu nome, gente. Okay. Arranja uma alcunha fofinha, mas não erra no meu nome, não. Não é difícil. Lauriela. Lauriela. Ok. Se tivesses um superpoder, o que seria? Voar. Quero voar. Okay. Por favor, deixa-me voar. Feito uma andorinha. Por favor, por favor. Filmes ou séries? Filmes. Se o mundo acabasse hoje, qual seria a música que tu ouvirias? Sério? Quem vai fazer essa pergunta? Olha, posso ouvir de Rave de Favela só porque a gente morre assim mesmo? Já que o mundo vai acabar, mas vai acabar de uma maneira bem boa. Ok. Pratos favoritos? Funs, saca-folha, funs com carne seca e saca-folha. São os meus. Seis das minhas. A Vamora está aí, a Vamora não come funs. Vamora, sério.
Ela não Nós vamos sabe aceitar. o que perde. Ela não sabe Aceitar o que não perde. comer fones. Diz? Vamos aceitar ela não comer fome. Vamos aceitar. Todo Sim, mundo vamos tem um aceitar. Mas tal. ela não sabe o que perde. Infelizmente. Profissão de paixão. Modelo. Ok. Então, a última questão do Top Mais. Se tu, sabemos que tu mereces aplauso por ser essa menina que tu és, essa mulher que tu és, por nos teres representado tão bem no Miss Universo. Obrigada. E por seres tão doce. Obrigada. Mas diz-me tu, porquê que merecias, para além das coisas que eu disse agora, né? Porquê que merecias aplauso ou porquê que mereces aplausos? Eu acho que, falando pessoalmente, eu hoje merecia aplausos porque eu passei por coisas muito más, entretanto, em toda a minha vida. Muitas coisas já aconteceram. Mas eu hoje considero-me uma mulher completamente madura, completamente aberta mentalmente e forte psicologicamente para enfrentar qualquer coisa. E eu acho que com 22 anos eu tenho muito para dar e oferecer ao mundo ainda. Então acho que vocês não viram nem metade, nem um quarto do que é Lauriela Martins. Então acho que eu mereço aplausos porque, apesar de tudo, eu mantive muita compostura, eu aguentei muita coisa, mas apesar disso estamos aqui, olha. Lindas, fortes, perfeitas. E é isso. Eu acho que eu mereço aplausos por crescer completamente, por crescer e tornar-me uma mulher forte. Aplausos. Já estamos bem na reta final da nossa live, da nossa entrevista. Queria que deixasses um conselho às futuras misses, às mulheres, meninas que pretendem um dia tornar-se misses. O conselho que eu deixo para vocês é: tenham a vossa identidade. Não se esqueçam de quem vocês são nunca. Não percam a vossa humildade. Não se esqueçam que o ser Miss é um título, mas que vocês levam um exemplo muito grande para o mundo. Mas esse exemplo não precisa ser um exemplo formado e estereotipado do que as pessoas acham do que é ser Miss. Ser Miss é ser autêntica e é ser principalmente verdadeira com vocês e darem amor ao mundo. É esse o conselho que eu vos dou, meninas. Ok, Lauriela. Só tenho a agradecer-te. Não sei se há alguém que esteja aqui na live que queira fazer É alguma verdade, eu participação. estive a ver os comentários, mas como estávamos a falar, não quis estar Sim. a Há alguém que interromper queira mais. saber alguma coisa especificamente sobre a Lauriela? Alguém quer fazer perguntas? Eu estou aqui ainda. Quiserem fazer alguma pergunta, esteja à vontade. Agora é a vossa vez. Olha, estou a mandar-te beijinhos do Brasil. Beijinhos para o Brasil. Sim. Muito grandes. Podem Eu fazer quero. perguntas, por favor. Cisa, comadre. Ai, tem tantas amigas e amigos aqui na live. Que bom. A minha mãe. Alguém quer perguntar se tens alguma relação com a Azuleika, Zuleika? não, infelizmente não. Nós, entretanto, já fomos grandes amigas, mas as coisas da vida acontecem e Ok. afastamo-nos. Mas eu não tenho contato com ela mais. Mas enquanto eu estive em Angola, eu estive muitas vezes no programa dela e desejo-lhe tudo de bom. Mas amigas, amigas, nós não somos. Mas eu desejo-lhe tudo de bom, não é, vida? Ok. Relativamente, ou seja, tem aqui a Petra a perguntar, eu queria saber se existe e como é lidar com o assédio. É assim, eu acho que isso é uma pergunta que se faz a qualquer mulher, porque qualquer mulher hoje em dia lida com assédio. Qualquer, não sou só eu. Mas é muito fácil, é ignorar, ignorar. Qualquer pessoa que venha nos assediar ou ser um bocadinho mais implicada connosco, a solução é ignorar e deixar falar sozinha. Sabes? Hoje em dia é muito fácil bloquear, é muito fácil ignorar. Então, para a vossa sanidade mental, ignorem. Ignorem e protejam-se sempre. E quando digo proteger, não é deixarem de usar a roupa que vocês gostam ou deixarem de estar bonitas porque a outra pessoa acha que é errado. Não estou a dizer isso. Ou que a outra pessoa venha vos chamar por alguma coisa. Não é isso. É vocês serem quem vocês são e ignorarem o resto. É assim que se lida. Ok. Alguém está a perguntar se tens namorado e trabalhas?
Eu não tenho namorado, sou solteirinha, não trabalho, a não ser trabalhos como modelo, mas nesta altura também não se faz nada com a quarentena. Mas eu estudo, eu estou aqui a estudar, caso também não falamos sobre isso, mas eu estou aqui em Portugal a estudar, a fazer design de interiores. Alguém está a dizer aqui que ela tem namorado, do tipo, estás a mentir. Eu tenho namorado? Fabrício. É um amigo meu, só para deixar aqui claro, okay. Mas não, eu não tenho namorado, não tenho. Deve estar a gozar, exato. Alguém aqui perguntou se tens contato com a Leila Lopes. Tenho. Eu falo algumas vezes com a Leila, entretanto. E também desejo-lhe tudo do bom, aquela princesa, rainha, tudo. Ok. Mais questões. Podem perguntar o que quiserem, que eu respondo. Quase nunca. Fala-me um bocadinho sobre a união entre as Misses em Angola. Achas que há união entre as Misses em Angola? Não há. É para ser sincera, certo? Não é para ser sincera, exatamente. Não há, não é? Infelizmente. Porque eu conheci-te agora, Maria, eu não te conheço. Eu poderia ter conhecido há bem mais tempo, ou sequer conhecer-te assim, pela internet, o que fosse. Mas não. E não é por disputa. É porque a que ganha quase nunca procura saber quais foram as que ganharam, quais foram as que competiram, quais são. Sabem? Exatamente. Eu, no meu ano, eu conheci todas. Eu quis saber quem foi do meu ano, quem não foi, quem foi antes. Eu quis saber tudo, tudo. E eu quis chegar-me a todas. Desde a de 1900 e o Aue até a mais recente. Eu quis chegar-me a todas. Mas nem todas dão essa abertura também. E cada uma tem a sua vida, né? Exato. Temos coisas para fazer, vamos ser honestas. Então, nem sempre temos essa conexão. E somos mulheres, as mulheres. Tão complicada, gente. E infelizmente é lamentável porque procuram, ou seja, não procuram pelas misses passadas, no sentido de obterem mais informações. Isso também, como acabaste de dizer, que há misses, né, que também não dão aberturas, mas essa falta de união às vezes peca. É. Eu só fui a imensos eventos em que encontrei outras Misses Angola, assim, olá, tudo bem? E depois elas estão ali meio, ai, muito prazer, muito. É assim, muito rápido. Muito rápido, rápido, exatamente. Nunca mantemos muita conversa depois, mas eu pelo menos dei sempre, sempre, sempre abertura a quem quer que viesse falar comigo, olha, fala comigo, eu estou aqui, podemos trocar ideias. Exato. Eu, antes de ir para o Miss Universo, eu estava à procura das Misses todas para falarem comigo. Todas. Ok. E falei E para com a passarem a Valmara experiência aí, também. não é? O quê? Para passarem a experiência. Sim. Porque eu precisava saber o que é que elas tinham vivido no Miss Universo. Isso ajuda-nos a chegar lá sem ser de mãos a abanar. Sabes? Tu chegas com uma cabeça já focada naquilo que tu vais ver. Eu, Exato. infelizmente, não tive esse contacto. Foi difícil. Ok. Se alguém a perguntar, tu tens um sotaque brasileiro e é português, já viveste no Brasil? Não, nunca vivi no Brasil, mas entretanto, eu estou aqui em Portugal há um ano e qualquer coisa. E eu, entretanto, já vivi com brasileiros, com uma amiga brasileira, e eu vejo muita série brasileira. Então, às vezes, falo com jeitinho, mas é só, nunca tive no Brasil e lido com os meus amigos portugueses também, então o meu português, o meu sotaque é capaz de ter mudado um bocado, mas eu gosto de falar que eu falo sem sotaque nenhum, de sotaque de lado nenhum. Está o Diego a perguntar sobre a relação Brasil e Angola no concurso Miss Universo. Não sei se está a perguntar de uma forma geral, mas a Lauriana respondeu aqui. Mas também posso Respondeu. responder de uma maneira geral agora? Sim, pode, sim. A relação entre Angola e Brasil vai ser sempre ótima. Nós temos culturas iguais, praticamente Exato. super parecidas. O povo é alegria, é tudo igual. Então é impossível nós não nos darmos bem. Vai ser sempre uma junção inédita, Exato. sempre. A Petra diz que a minha pergunta não foi explícita. Dizem existir um universo de assédio Ah, de do patrocinador. adolescentes, entre outros, tornando os concursos em universos ocultos de Ocultos de prostituição. prostituição. Então, é um assunto polêmico que mil e uma pessoas adoram falar.
Meninas, é assim, sendo Miss ou não sendo Miss, pessoas com poder vêm falar com vocês. Vêm dar-vos grandes ideias, grandes planos, mas vocês têm que saber quem vocês são. Vocês não precisam de ninguém para subir para lado nenhum. Uhum. Vocês têm que confiar naquilo que vocês são. Isso é uma pergunta que já nem se deveria fazer, porque a partir do momento que vocês sabem a essência da pessoa, isto não interessa. Não uhum. interessa. Podia ser o presidente, poderia ser o mendigo, mas vocês sabem quem vocês são. Alguma de vocês realmente precisa de alguém para subir para algum lado? É que eu não precisei. Então, isso nunca se aplicou a mim, em momento nenhum. Nunca ninguém me veio dar uma oferta para eu ganhar alguma coisa. Nada. Eu ganhei tudo sozinha, por mérito, por genética, por cabeça. Então, penso nisso. Essas perguntas já nem deviam ser feitas, gente. Vamos mudar nossa cabecinha? A Valmara diz esse assunto. Eu acho que estava a referir, eu acho que referia-se quando nós falamos sobre a união entre as missas. Não existem agora, infelizmente. E também muitas das vezes a falta de informação das próprias missas em si. E esta plataforma é especificamente para isso, para informar a todas as pessoas sobre o mundo miss. Vocês vêm, têm todas as informações que nós publicamos. Somos uma equipa que trabalha especificamente para isso, para informar as pessoas, especialmente os angolanos, né? Porque sabemos que noutros países todos apoiam, todos. É como se vivessem aquilo, percebes? Entregam-se de corpo e alma para apoiarem as suas candidatas. E isso, infelizmente, em Angola não acontece. Então, esta plataforma é especificamente para isso. E não só. Tem muita coisa por trás disso, mas isto é como estamos numa primeira fase, a informação sobre o mundo Miss. Aqui pode-se encontrar todas as Misses que já passaram tanto pelo Miss Universo, Miss Mundo, como em outros concursos, Miss Internacional, enfim, e as informações são publicadas todas aqui nesta página. Portanto, a todos que nos estão a ver, sigam a página. Esta live vai estar disponível por 24 horas aqui no Instagram. Depois vai para o nosso canal do YouTube, que é a Coroa TV Oficial. Portanto, se entrarem com o YouTube e forem para o nosso canal, não se esqueçam de se inscrever. E podem rever milhares de vezes essa entrevista que eu estou a fazer aqui agora à Lauriela. Deixa-me ver se tem mais aqui alguma questão, não sei. Acho que já não deve haver. Não. Portanto, só tenho a agradecer-te por tudo. Mas obrigada pelo convite. Obrigada eu pelo convite. Foi ótimo ter essa conversinha aqui, relaxada, em plena terça-feira. Em plena quarentena. Espero que isso aconteça mais vezes. E é isso, gente. Vai acontecer sempre. Esta página é para todas vocês. Sempre que quiserem, estejam à vontade, é só solicitar, tá bom? Que bom. E é isso, meu Insta também está aberto para quem quiser fazer uma outra pergunta que eu ou não tenha respondido aqui, ou tenha vergonha ou medo, eu respondo quase todo mundo, exceto, óbvio, aquelas pessoas implicadas. Portanto, se eu não respondo você, pense na mensagem que você me mandou. É verdade. Muito obrigada a todos. Beijinhos, Lauriela. Um beijinho muito grande. Beijo. Foi um prazer. Obrigada. E obrigada mais uma vez. Tchau. Adeus.